isso, para esclarecer que ele falou, por que o Denis Marques não treinou na segunda-feira? Não, foi bem colocada essa pergunta. Agora, inclusive, se não treino, passa eu ia falar. Eu fiquei chateado por uma pessoa do clube, diretor, a Thaíde, chegar aqui para vocês e falar uma coisa que não aconteceu. É, realmente, eu não vim treinar, só que ele falou que eu não tinha me apresentado, que tinha faltado treino e não tinha dado justificativa. Eu fiquei chateado por causa disso, até porque, ainda por cima, mais chateado porque foi ele que falou. Se fosse um outro diretor, até entendia que não sabia. Mas eu fiquei mais chateado porque ele estava presente na hora que eu conversei com o Tininho. Conversei com o Tininho e conversei com ele. Estavam os dois presentes. Na sexta-feira, eu expliquei para ele que eu tinha que resolver um problema particular da minha filha, que ela já estava uma semana sem estudar aqui, entendeu? E foi combinado que na segunda-feira de manhã eu não me apresentaria, porque eu ia resolver esse problema particular da minha filha, eu me apresentaria na segunda tarde. E ele chega aqui para vocês e fala uma coisa totalmente diferente do que eu tinha conversado com ele, que eu não tinha me apresentado e que não tinha dado justificativa. Eu fiquei chateado por causa disso, dessa situação. Ainda por cima, que nem eu falei, vindo dele, que ele foi o diretor que estava presente na hora que eu conversei com o Tininho. Eu, Tininho e ele, nós três. Entendeu? E eles me liberaram para se apresentar na segunda-feira à tarde. Agora ele chega aqui para vocês e fala uma coisa diferente, querendo me colocar contra a massa, coisa que não aconteceu. Eu fiquei chateado por causa disso. E se você não tivesse feito essa pergunta, eu ia tocar no assunto aqui hoje. Você é jogador, é rodado, sabe disso. E o jogador, ele tem o estigma de faltar treino porque estava na barca, porque isso, porque aquilo. Agora você falou o que aconteceu realmente. Ficou um clima chato agora entre você e a Thaíde? Na minha parte, não. Eu não tive a oportunidade de conversar com ele. Vou conversar ainda com ele, o porquê dele ter falado isso, que não aconteceu, entendeu? E que nem você falou, tem jogador que falta treino por causa de barco, essas coisas. Não foi a minha situação. Eu sou um homem de chegar aqui, e ou qualquer um diretor chegar aqui e falar, o treinador, se eu faltei, por motivo. Eu tenho consciência e vou ficar calado. Mas chegar aqui e falar uma coisa que não aconteceu, entendeu? Querendo denegrir a minha imagem, isso aí eu não vou deixar. Eu fiquei chateado por isso, porque ele estava presente na hora, ele sabia de tudo. E chegou para vocês aqui e falou como se não estivesse sabendo de nada. A minha revolta foi essa. Ô Denis, deixando à parte essa situação do Thaíde, é um bom momento para retornar ao time, hein? Com certeza, eu acho que o time está numa sequência boa e estou voltando numa hora que o time está precisando aí da classificação. E eu espero aí que com o meu trabalho eu consiga ajudar a minha equipe. E jogo para casa cheia, do jeito que você gosta. Com certeza, eu queria deixar aqui já adiante aqui a presença de vocês aqui, mandar um aviso para a torcida, um comunicado, que elas compareçam em massa aí, que a gente sabe que a presença deles é muito importante aqui para a gente. E essa casa cheia aqui é muito difícil bater a nossa equipe. Então, eu particularmente adoro jogar de casa cheia, principalmente aqui no Arruda, que eu me sinto em casa. Então, eu queria pedir um pedido especial que eles comparecessem em campo aí. Ô, Denis, se há males que vem para bem, o fato de você não ter viajado a Fortaleza, pelo menos com isso, você ganhou mais alguns dias para se condicionar melhor, para reestrear até melhor do que seria sua reestreia caso você tivesse viajado. Concorda? Sim, com certeza. E outra também, inclusive, saiu também, vocês passaram, que vocês não têm culpa, vocês passaram o que informaram para vocês, que eu não viajei porque eu não tinha comparecido no treino com uma coisa que não aconteceu, até porque eu já tinha conversado com o preparador físico, que eu não tinha condição de jogo, que eu queria mais uma semana, até final de semana, e que nem se falou, foi mais uma semaninha cheia aí, e espero que no domingo eu possa ajudar minha equipe.